Olá pessoal do YouTube, eu sou o Edson Silva do canal Vida Verde. E hoje, pessoal, eu vim trazer para vocês um vídeo imperdível, um vídeo top. Estou trazendo agora uma nova técnica para você fazer aí é, um galho enraizar, seja de qualquer frutífera. Eu vou usar como exemplo a goiaba. Acompanhe esse vídeo comigo que você vai ver o que eu vou usar nele, que ele vai enraizar rapidinho, rapidinho, rapidinho e vai dar muitas raízes, igual vocês vão ver aí durante o vídeo. Então, gente, vamos para esse passo aqui, que é muito importante. Eu pego uma sacola aí, ó. Você vai usar a sacola que você tiver. Eu uso uma sacola aqui que ela tem uma medida de 14 14 por 30. Ela já tem essa medida, 14 por 30. Então nós vamos rasgar delicadamente a sacola. Aí, ó. O intuito é deixar ela aberta de um lado e do outro aqui, ó. Agora nós vamos para a goiabeira. Mas, o que, que eu vou fazer? Para Pra sacola passar aqui, ó. Que a gente tem que passar a sacola aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou limpar um pouco. Aqui, ó, É bom que esses tronquinhos aqui vai dar muitos galhos. Você pode cortar sem medo a ponta da sua frutífera aí, ó. Porque depois ela vai fazer as novas brotação. Vamos tirar esse broto aqui também. Agora, gente, depois que essa cota tá enfiada assim no galho, ó, é muito simples. Mas é um simples, gente, que tem que prestar atenção, tá? Olha aqui, ó. Aqui eu vou amarrar, mas vou amarrar botando muita força mesmo. A força que você tiver aí, que eu peguei um barbante. Vou mostrar para vocês por que precisa de colocar bastante força nele. Porque não pode vazar água ali, ó. Porque você não vai aguar mais essa planta, né? Até ela enraizar, até ela ficar bonita, você não vai aguar mais. Isso. Agora vamos descer aqui e vamos pro anelamento. Vamos fazer um anelamento aqui, ó. aqui, gente, ó. A gente vai retirar a casca toda dela em forma de anel assim, ó. Depois você vai dar um raspadinho assim, ó, para certificar de que não ficou casca nenhuma. Aqui, ó. Não preciso mais que um dedo, tá? Um galho fino assim, não preciso mais que um dedo esse anelamento. Mas agora quem vem é um segredo. Então, gente, ó, isso aqui é a canela em pó, né? Vamos jogar uma quantidadezinha ali, ó. Aquele tanto ali tá bom. Agora, presta bem atenção nessa mistura e eu vou falar bem direitinho, porque em outro vídeo aí eu não falei e deu muita pergunta nisso aqui, ó. Esse aqui, ó, é o mel da abelha africana, tá? Que tem pessoas que perguntam qual o mel é. Então, eu tô falando com vocês que esse é o mel dessa abelha africana comum. Nós vamos mexer. Olha, essa pasta aqui tem todo o segredo. Por quê? Porque esse pozinho de canela, ele é fugicida. Tá? Aí qualquer fungo que tiver na areia, ele tá cortando. Nós vamos fazer essa pasta aqui, ó. E o mel, ele é indutor de raiz. Então, bora passar isso aqui no anelamento então gente ó uma vez pronto assim nós vamos passar em cima desse anelamento um pouquinho para cima ó. aí ó só aqui no lugar do anelamento vocês passando isso aqui tá bom demais ó o mel com a canela agora gente nós vamos jogar aqui ó areia de construção tá Vamos jogar a areia de construção só o suficiente para encher a sacolinha. Agora esse amarrar também tem que ser bem firme. Esse amarrar aqui, gente, ó, tem que ser bem firme, porque ele vai suportar a água que a gente vai ter que regar ainda essa planta. Você vai ter que regar só uma vez só, tá? Você rega ela aqui, pode ser na casa do seu parente, pode ser distante da sua casa, que você vai regar ela aqui uma vez, ó, e não vai precisar de regar mais. OK? Só vai precisar de regar ela só uma vez, só amarrar bem amarradinho mesmo para não escapar água nenhuma. Agora, gente, ó. Um pauzinho, nós vamos bater assim, ó. Bate de uma vez para você furar ela, ó. E essa tampinha aqui, ó, compete. Furado. Ó. Nós só vamos ter esse trabalho aqui. De esguichar lá dentro. Ó. Olha só pessoal. Mostrando para vocês. Que resultado incrível. Durante 60 dias. Olha para vocês ver. Como é que as raízes cresceram. Estão todas maduras. Agora é só eu cortar. Né, fazer o corte. Dessa planta aqui e plantar ela em um vaso Olha como ela está linda. se você gostou, se inscreva no canal, deixa aí o seu like deixa o seu gostei para o youtube entender que o meu conteúdo é bom né? e recomendar aí o meu vídeo no mais vai aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.